Olá, pessoal. Boa tarde. A gente não vai usar. Tranquilo? Galera, então, a gente vai começar agora a Job Fair. Eu não sei se a gente que abre, né, a Job Fair. Acho que a galera do... Tem o Big Caruna ali, ele que pode abrir a Job Fair, mas a gente vai falar aqui que a gente vai falar sobre a Job Fair. Então, o nosso objetivo aqui é falar um pouco sobre a empresa, sobre o Globo.com, o que a gente faz, quais são os nossos desafios, um pouquinho da empresa... O que ela pensa sobre o futuro, sobre a gente, sobre a vida? E a resposta é 42 no final, então todo mundo já sabe. Um pouquinho sobre a Globo.com. A gente está contratando, obviamente, a gente é um dos patrocinadores, com orgulho, da Python Brasil. Eu não sei qual o número, a quantidade de vezes, mas desde que eu me entendo por gente que participava de Python Brasil, Pythons... vocês sabem o plural disso, mas... Desde quando Brasil, isso, como o Tarsis mandou, Pythons Brasil... A gente vê a Globo sempre patrocinando, ajudando bastante a comunidade, participando nesse momento interessante, porque a empresa acredita bastante que é isso que faz um ambiente interessante do mercado, e ela investe muito nisso. Alguns números nossos, a gente é uma empresa que recebe bastante acesso, os nossos produtos eles hoje são líderes de conteúdo, então a gente é dono dos portais do G1, Globo Esporte, G-Show, Tech Tudo, música, se existir ainda, o que mais? Hã? Famosos, Cartola, que ainda existe e está melhor agora ainda. A gente tem desenvolvedor do Cartola aqui com a gente. A gente tem alguns números ali consolidados, meio que consolidados, e um deles é o da Home, que o Rafael Floriano fez parte por bastante tempo desse time. E um dos números é o seguinte: a gente tem 45 milhões de acessos por dia. Os nossos desafios são em escala, bem grandes. A gente tem 1,8 milhões de acessos por hora e 32 mil acessos por minuto. Então, assim, além disso, a gente tem cerca de 10 milhões de visitantes únicos na última vez que a gente fez essa conta. Então, a gente geralmente está crescendo. A empresa ela investe pesado em treinamento, em pessoas como um todo, e é sobre isso que a gente está fazendo aqui. Isso que a gente está fazendo aqui desse Job Fair, a gente queria deixar bem aberto. Então, a ideia não é a gente dizer o que é a empresa para vocês somente, a gente vai deixar em aberto para vocês perguntarem para a gente o que vocês querem saber sobre a empresa, o que acha que seria legal, o que... sei lá, sobre o nosso dia a dia, sobre o que o Tarsis come, ou o que o Floriano faz, como é que o Floriano ficou tão forte em uma semana, ninguém sabe. Oi? Sim, é o seguinte, tem um adendo nisso aí. A gente acredita que todo esforço merece merece alguma recompensa, e a gente inventou uma recompensa aqui de última hora, mas são camisas. Acho que a gente tem essas camisas da Globo.com, não só essa, mas não a Apollo, pode ser essa do Flor, pode ser essa... aqui, então assim, a gente vai estar sorteando para a galera que perguntar. Como a gente tem mais pessoas no auditório do que camisas para sortear, a gente inventou um programinha super simples em Python, né? Não é em Rust, nem em Go, nem nada disso. A gente ainda é uma empresa que faz Python, obrigado. A gente fez em Python um programinha lá, super idiota, que teve a auditoria do Pantuzzi, então se tiver quebrado, a culpa é dele, não é minha que escreveu. Então é sobre, a gente vai sortear para essa galera que perguntou alguma coisa, então... Se você tiver alguma pergunta, pode ser qualquer coisa. Seria interessante que fosse uma pergunta relevante para a galera, sei lá, trocar uma ideia aqui. Mas a gente está aberto aí, a gente vai sortear, vai anotar seu nome e sortear num conjunto de pessoas. Ninguém pode ganhar duas vezes, certo? Essa é a única regra. Só para, como uma agenda para a gente queria realmente essa parte da interação, porque eu acho que quem tem mais a trazer como dúvida seriam vocês. Então, tipo assim, qualquer coisa que vocês quiserem saber... Tipo, sobre os projetos, sobre, pô, a empresa investe no funcionário, treinamentos, eventos, qualquer tipo de dúvida que vocês tiverem sobre a empresa, a gente queria que vocês trouxessem para interagir e tirar essas dúvidas a qualquer momento desse tempo. Então, a gente tem 30 minutos para bater esse papo com vocês, e a gente colocou uma espécie de agenda que seria, a gente vai falar um pouquinho, por exemplo, algumas pessoas virem falarem do projeto que ela trabalha, algum desafio. Mas o que a gente queria mais não era que a gente chegasse aqui e ficasse falando o que a gente faz. A gente quer de verdade que vocês trouxessem alguma dúvida, qualquer coisa sobre a empresa, sobre os desafios que a gente tem, que a gente pudesse responder. E a gente vai responder com toda vontade. Então, por favor, podem interagir em qualquer momento. Aí. Quem é excelente, primeira? É isso. Obrigado. Aí. Obrigado, é isso aí, começou isso aí. Bem. Vamos lá, primeira pergunta. Beleza. Olá, sou o Anderson, tá? É o seguinte, eu vejo que vocês, assim, acompanham alguns trabalhos que vocês fazem e tal, e vejo que
tem muita tecnologia nova envolvida, né? E assim, eu queria saber, assim, vocês falam muito dos desafios que deram certo. E quando vocês procuram alguma tecnologia nova, algo novo no mercado, ou não, ou algo que vocês constroem e não funciona, como quem está acima de vocês ou quem cobra de vocês age nesse sentido? Então, boa pergunta. Até, por favor, alguém pega o nome dele para a gente anotar aqui no programa. Anderson. Anderson. Não vou conseguir falar e digitar ao mesmo tempo. Anderson, então, o que a gente faz é o seguinte. Normalmente, os times têm bastante liberdade para escolher a tecnologia. Isso é um dos nossos diferenciais. A gente consegue falhar bastante testando muitas coisas. O que a gente tenta muito é falhar rápido. Então a gente tenta uma tecnologia e para ter o custo menor possível na falha. O problema não é você falhar, o problema é gastar muito na falha e ficar falhando e batendo a cabeça até o final. Então para isso, normalmente o que o pessoal faz é, eu vou tentar uma tecnologia nova. Alguém já tentou aqui na empresa? Se ninguém nunca tentou, você pode ser o pioneiro para chegar na empresa e ser o cara que vai levar a verdade dessa tecnologia para todo mundo, ou você vai ser o cara que vai falar, não, cara, eu vou esperar um pouquinho para amadurecer. O Tsuru, o Tarsis vai falar um pouquinho sobre a plataforma, mas eles foram um dos primeiros times na empresa que colocaram Go em produção. E na época a gente está... O Tarsis vai falar um pouquinho sobre isso, mas a gente não tinha nenhum Go na Globo. Assim, a única coisa que a empresa pede bastante é que a gente garanta que funciona. A gente tem um prazo para entregar muitos dos projetos, alguns têm uma deadline já um pouco mais fixa, porque alguma coisa que a Rede Globo pediu para a gente precisa fazer. E normalmente esses que são que têm menos risco, assim, de uma deadline mais hard, a gente acaba fazendo com tecnologias que a gente já conhece, sei lá, usar Python, Tornado, sei lá, Flask, Django, e a gente acaba usando essas tecnologias. Outras que elas têm um prazo um pouco mais dilatado, que seria mais de P&D, a gente tem uma liberdade maior de testar outras tecnologias. Por exemplo, eu participava de um projeto chamado Gamification, que a gente foi o primeiro projeto a colocar a React na empresa, mas era um projeto que tinha um risco relativamente baixo. A ideia era que o pessoal poderia participar de um tabuleiro com vários jogos de interatividade. Como era um produto que não tinha tanta força nem na Rede Globo, a gente acabou optando por arriscar com React, tentar testar a tecnologia, e aí foi tudo de boa, entendeu? Assim, acabou que deu certo, funcionou, eventualmente a empresa acabou matando porque não achou interessante, mas a gente sempre tenta isso, falhar rápido. Uhum. Tem várias iniciativas, mas assim, uma que vale a pena citar é o Hack Day que a gente tem lá. Esse Hack Day ele dura 2 dias e todo lá a gente divide o trabalho em trimestres. Então, todos os trimestres a gente tem esse Hack Day. O Hack Day a gente para 2 dias, monta times para fazer projetos que podem ter coisa relacionada com a empresa, que dá algum ganho, pode ser um open source, pode ser por estudo. Você para 2 dias ali e entra numa bolha para poder extravasar e testar qualquer coisa. E muitas vezes, grandes projetos, coisas da empresa saem do Hack Day, experimentos para determinadas tecnologias saem do próprio Hack Day. Então, o Hack Day é uma iniciativa legal nesse aspecto também. Deixa eu só acrescentar uma coisa, com relação a essas falhas que você perguntou, tem alguns casos também que acontecem, às vezes, que é com relação a projetos que a gente acaba esbarrando em alguma limitação. Então, eu vou citar dois exemplos aqui. Um foi um projeto em Java, que é a parte de login da Globo.com, de assinante. E a gente precisava de uma votação logada há um tempo atrás, quando rolou um quadro no Faustão. E esse cara, ele não estava escalando bem. Ele é conhecidamente na Globo, a performance dele não é muito boa, é conhecidamente ruim de performance. E a gente acabou de última hora tendo que criar um projeto novo só para suportar aquela votação logada, porque a parada tinha um esquema de sorteio, de região, tinha um pagamento em dinheiro lá para a galera que participava daquele quadro do Faustão. E nesses cenários a gente acabou tendo que criar um software para substituir um outro que já estava em produção por causa dessa limitação. Então, a gente esbarra sim nesses problemas. Qualquer coisa que a Globo faz tem uma escalabilidade... uma escala muito grande, então ela precisa escalar muito bem. E esse caso de falha aconteceu relativamente recentemente. Assim. Um outro caso que eu gosto... Vocês substituíram esse... Foi em Python com Tornado. Sim. É só o Tarsis que bota Go em produção. É...
É, agora está sendo refeito. Reescrito. Esse foi um problema que aconteceu na época, já está sendo resolvido pelo time que é responsável por essa solução. É, uma outra coisa que aconteceu relativamente recente com essa questão de falha foi, às vezes acontece, a Globo é muito grande. É, a TV Globo tinha comprado o formato do Superstar lá, de appzinha, de o cara votar e aparecer aquela barrinha de se foi aprovado ou não lá na hora na TV. E esse caso foi um outro caso engraçado, assim, ainda na Globo, porque a Globo comprou esse formato fechado, o formato é de uma empresa de Israel, e Israel é pequeno, não tem tanto acesso assim. A galera botava aquilo ali, eles garantiram que aquilo era uma solução pronta, ia só colocar no servidor, funcionar e ninguém ia precisar mexer em nada. Chegou na hora do vamos ver, primeiro domingo lá que rolou o Superstar, a parada baleou loucamente, tipo, deu um monte de problema. E, de novo, uma semana correndo para corrigir um monte de coisa. É, a gente esbarra, sim, nesses casos. O segredo, eu acho que tá. Corre para resolver. Não tem muito o que fazer, sabe? É, a imagem da Globo é muito forte e precisa garantir que tudo esteja funcionando lá. A galera, quando abre o site da Globo.com, espera que ele esteja lá respondendo. Então, boa. É feio não estar lá. A outra pergunta? Boa tarde, tudo boa bom? Boa tarde. Eu gostaria de saber que você falou que a empresa gosta de investir pesado numa pessoa. Que tipo de investimento que a Globo faz para o profissional? Tá. O que a empresa tem é o seguinte. Eu não sou do RH, então eu posso falar mais ou menos o que aconteceu comigo. Eu sou de João Pessoa, natural de João Pessoa, Paraíba. A melhor cidade do Nordeste, por sinal, gente. Desculpa falar isso. Eu sou de João Pessoa, eu tenho que falar isso. Mas a empresa, ela, quando você é contratado para ela, ela faz um pacote para trazer você para lá. Então ela paga transporte para você, para sua esposa, traz toda a sua mudança para o Rio de Janeiro ou para Porto Alegre, se for o caso, a cidade que você escolher. E lá ela começa a investir em treinamentos. Eu fui como um cara mais back-end e a empresa investiu comigo num treinamento de JavaScript mais pesado para aprender mais coisas, para conseguir acompanhar o pessoal, chegar mais rápido. E ela, além disso, tem treinamentos mais gerais, assim, que é sobre pessoas, assim, de colaboração. Ano de 2014, a gente fez um que a gente chamou de Abraço na Árvore, mas a empresa levou todo mundo para um resort que a gente foi lá fazer um treinamento sobre colaboração entre pessoas. Então, a gente contratou uma empresa de fora para dar esse treinamento. Outro treinamento legal que a gente fez foi o Art Factory, que acho que o pessoal que está mais no mundo design conhece, que é feito lá em São Francisco. Tem um evento com pessoas, nomes grandes de tecnologia, como Brad Frost, essa galera de design, que não é minha área, eu não posso falar muito bem, mas eles foram dar um treinamento de Atomic Design lá pra gente. Então a Globo trouxe o evento todo para aqui para lá pro Rio de Janeiro e chamou a Globo.com toda para assistir o evento. Foi excepcional, assim, pra gente. E fora isso, aqui, quantas pessoas da Globo.com estão aqui? Levanta a mão, por favor. Esses shows. O Rafael Morim, que estava falando mal da Globo, cadê ele? Foi trazido também pela Globo.com. Então, assim, não só eventos aqui no Brasil, mas como eventos fora também. Cada time tem uma cota de valores, né, que ele pode gastar anualmente. E normalmente do time, se for um time de 4 pessoas, um vai para o exterior e os outros ficam aqui no Brasil participando de um evento ou de outros eventos, o que mas, for. Mas assim, todo mundo vai para evento sempre. E sim. Uma coisa que você perguntou até da parte de pessoas, na nossa área é muito comum a gente ter algumas deficiências sociais, às vezes uma deficiência, dificuldade para falar. Então... existem os gestores de área que a gente fala lá, que eles fazem um acompanhamento muito de perto de cada profissional. Então, às vezes você é muito bom tecnicamente, você está sempre procurando se evoluir tecnicamente e pode-se notar que você às vezes tem algumas dificuldades. E se você tiver interesse, você sinaliza essas coisas, eles procuram treinamentos para as pessoas. Então, a empresa dá um treinamento de assertividade lá, que é bem interessante, que tipo... ensina as pessoas como elaborar um raciocínio mais linear para fazer uma apresentação, o que fazer, o que não fazer. E a própria empresa te força a fazer isso. A gente tem apresentações internas, tem diversas coisas que você... Basta você querer, você sinalizando para as pessoas certas, te ensinando a dar feedback, como você colaborar melhor com a sua equipe, ter uma visão mais holística. Assim, às vezes a gente fica muito focado no problema pontual aqui no código. Dá um passo para trás, às vezes, olhar o que está acontecendo ao redor. Uma coisa interessante é que o ambiente é muito integrado. Então, ninguém trabalha num projeto que é um produto inteiro. Todo mundo faz um pedaço. Mas dentro desse pedaço tem muita coisa. Então, todo mundo é meio autocontido e você nunca vai trabalhar sentado só na sua cadeira. Você, no seu backlog, tipo, o seu trimestre depende, sua meta é fazer alguma coisa.
todas as metas dependem de levantar e integrar com outros times. Então, você acaba tendo que evoluir outras partes, entendeu? Partes de negócio. Então, isso eu vejo como positivo, agregando assim, na pessoa, entendeu? Sim. Não só tecnicamente, que é a nossa zona de conforto. Galera, a gente recebeu um feedback que a gente está demorando muito na resposta. Então, a gente Boa. Vai fazer o seguinte, vai Boa. Ter um time box de, sei lá, 2 minutos para responder. O Pantuza vai começar a contar agora. Boa. Tá, vamos lá, a gente tem toque agora Pô, de obrigado. 5 minutos. Boa, galera. Não, né? Valeu, obrigado aí, galera. Feedback. Posso fazer uma pergunta? Gostaria, assim, vocês não são do RH, mas gostaria que vocês, se puder, dar uma pincelada, de acordo com a experiência que vocês tiveram, dos pré-requisitos, tá. Processo seletivo, como que funciona. Tá. 2 minutos? Então, o processo seletivo é o seguinte, a gente agora tem o talentos e a gente tem outra parte aqui que o Floriano montou, que é que você entra com o seu GitHub e a gente começa a entrar em contato com você. A ideia é que você, no talentos mesmo, vai ter aqui, acho que é oportunidades, então você pode aplicar para alguma vaga. E aí o que acontece é, a gente vai ter uma primeira conversa com você, de avaliação do currículo, o pessoal vai, do RH vai entrar em contato mais, e achando eles que é um bom fit para a empresa, essa inicial, eles vão conversar com o time e falar, cara, então, a gente tem, sei lá, o nosso amigo ali que está a fim de participar do time. Vamos participar do processo, bora. E aí o que que faz? Pega uma pessoa de cada time, sei lá, 2, 3 times, e a gente vai fazer uma conversa com você, geralmente é por Skype, ou Hangouts, ou a oportunidade que for. Depois disso, a gente vai ter um projeto que você vai submeter para a gente e a gente vai lá e avalia, dá feedback, é uma troca, a gente começa a trocar ideias ali, o que, que você achou, por que você fez isso. Depois disso, você vai para o Rio ou Porto Alegre, então passar um tempo com a gente. Dando tudo certo, a gente se abraça e todo mundo fica feliz. A gente é Globo.com. Opa, tudo bem? Beijão. Se me permite, quero tentar fazer 2 perguntas numa só, bem rápidas de responder, eu acredito. Vocês falaram que vocês se relacionam com vários times, né? Eu queria saber, quando chega um projeto para vocês, como é que os requisitos chegam para vocês? Vocês têm uma equipe de análise de requisitos, chega ali os requisitos formalizados, como é que é a relação de vocês com os analistas de requisitos depois? Vocês chegam a MMA com eles, porque eles não uhum. especificaram direito. E uma vez que o projeto está sendo terminado, vocês têm uma equipe de testers também para poder testar o produto? Tá, 2 minutos. A nossa estrutura é muito flat. O que a gente tem, a gente acredita que os desenvolvedores, eles vão ter a responsabilidade de avaliar o problema e propor uma solução. Então, geralmente a gente procura muitas pessoas que têm uma visão muito mais holística dos problemas do que necessariamente um cara que é bastante focado em alguma coisa. Não quer dizer que a gente não contrate gente focada. A gente tem gente focada muito boa, por exemplo, em client ou em back-end ou em infra. Então, mas o que normalmente tem é que os desenvolvedores já têm uma visão mais holística do problema. Então, eles mesmos avaliam o próprio time que chega e avalia o problema ou o que for. E aí ele mesmo escreve seus próprios testes, faz as iterações e submete para ambiente, para outro... pessoal de UX, dependendo se for um projeto de UX, avaliar e eles vão dando feedback. A gente tenta ser muito rápido nesse processo, porque é uma fase que gasta muito dinheiro. Então, se você analisa bastante e o cara, sei lá, levanta uns requisitos e a gente sabe que quando você vai implementar, não necessariamente era de verdade aquilo, ou o requisito pode ter mudado. Então, a gente precisa ser rápido, a gente tenta ser rápido nessa avaliação. Então, é propriamente o time que faz. A gente tem uma linha de teste de subida ali, sei lá, subindo para QA e depois para stage em produção, para a galera, para o pessoal, outros times avaliarem, mas assim, é muito mais interno, não tem essa camada, não. Outra pergunta? Oi. Opa, vocês têm diversos projetos, diversos times, são os maiores portais de internet. Como que vocês lidam com tecnologia ágil entre os diversos times para entregar os projetos, fazer a integração entre os times? Como vocês lidam com isso? Então, os nossos times eles são bem abertos, inclusive na escolha do modelo que ele vai trabalhar. O que a gente tenta muito é estabelecer a conversa horizontal. Então, assim, a gente tenta que os devs, o que é estimulado da empresa, é que os próprios devs venham aí na baia ao lado do outro time para resolver algum problema. Se for o pessoal de Porto Alegre, a gente conversa bastante em chat para trocar essas ideias. O que a gente faz geralmente é o seguinte, é que os times, a parte dev, discute
planeja, conversa, e os POs, os POs que a gente chama, são os nossos gerentes mais próximos, eles são as pessoas que estão sempre a par, estão sempre tentando ver se aquilo que a gente vai fazer realmente vai encaixar. Mas a gente tenta ser muito horizontal na nossa conversa, não deixa com que a gerência faça a discussão e depois envolva os devs, porque a gente está dentro do negócio, então, resolvendo os problemas. Então, é meio que a galera que mais tem ownership para resolver o problema é a galera que tem o produto. Eu acho que a própria cultura ágil lá envolve um pouco o time ter autonomia para decidir o processo dele, entendeu? Então, tem times que não faz daily, tem times que não usa backlog, não usa, tipo, um Trello, alguma coisa. Então, tem muita liberdade do time. Lembra que a gente até comentou da ideia de ser meio autocontido. Cada time tem toda a autonomia para tomar as decisões de como o projeto dele caminha. Então, é claro, respeitando as orientações de negócio, mas a gente tem muita autonomia para cada time trabalhar. De maneira geral, todo mundo é cultura ágil, então o Agile é unânime, mas cada um pode modificar um pouco ali e estabelecer o que o time se sente mais confortável. Uma pergunta. Vocês trabalham com muitas coisas que têm uma sazonalidade. Vocês têm picos de acesso, né? E como é que vocês lidam com isso numa questão de infra, de tecnologia, para poder lidar com isso sem ter desperdício? Eu trabalho no time do Tsuru, que é o time responsável pela parte de PAS, né? Hoje, a maioria das aplicações na Globo estão rodando no Tsuru. E dentro do Tsuru a gente tem um esquema de auto-scale, beleza? Baseado em métrica. E cada time pode configurar o seu próprio auto-scale da sua aplicação. E aí, de acordo com a métrica que ele definiu lá, CPU, a memória, a aplicação dele escala para cima e para baixo. Então, o Cartola chegou a usar no começo. Não sei se hoje está ativo. Não. Tá. Chegou a usar no começo. Então, o mínimo acho que era 10... 12 units, 12 containers Dockers para o Cartola. E aí, durante o dia, ele ia crescendo esse número de units até quase 100. E aí, durante a noite, ele ia baixando de novo e assim sucessivamente. A gente desativou no Cartola porque ele estava com alguns problemas. Então, para analisar esses problemas, a gente resolveu definir uma infraestrutura fixa para ele, para poder eliminar variáveis, né? Mas os times que não têm isso, não trabalham com essa estrutura dinâmica de container, é mais difícil de fazer. O que a galera faz é segurar com cache ou com alguma coisa, ou adicionar mais máquinas físicas. Tá, beleza. Tá acabando um pouco aqui. Já está acabando o tempo, acho que eu vou falar do Tsuru um pouco. Tá, eu vou falar um pouco da parte do open source agora da Globo. Eu trabalho, falei, no time do Tsuru, e esse time faz um projeto open source feito em Go. Está no GitHub, nem está no GitHub da Globo, é um GitHub nosso. Tá? Esse projeto nasceu na Globo por uma necessidade. A Globo estava migrando para uma infraestrutura de cloud computing. E aí, para essa infraestrutura de cloud computing, você precisa de formas dinâmicas de colocar projetos no ar. Antes era feito com Puppet ou na mão, e isso não escala, né? Você não pode fazer isso. A gente tinha alguns problemas com esse tipo de abordagem. A gente criou o Tsuru e ele foi evoluindo. Ele é um projeto feito em Go hoje. E o que ele faz é, você consegue criar aplicações dinamicamente, colocá-las em produção de forma muito fácil, sem falar com ninguém. Então, eu tenho uma ideia, igual a gente tem no Hackday. Tenho uma ideia no Hackday, eu consigo já, em 2 dias, eu tenho uma infraestrutura já escalável, pronta para produção, para pôr a minha app no ar e apresentar para quem eu quiser. Eu vou mostrar aqui mais ou menos como é que funciona. Então, aqui no Tsuru eu posso criar uma app normal, qualquer. Eu criei aqui antes. Eu vou criar uma aqui só para vocês verem como é que funciona. Tá bom? Então, eu vou criar aqui com uma plataforma Python, num time de admin, que é um time da minha instalação. Quando eu crio, ele já disponibiliza para mim um git para eu fazer um push para ele. Só que esse deploy demora um pouco, porque a minha internet aqui é o meu 4G e eu não quero ficar gastando muito. Então, vou mostrar já de uma aplicação que já está no ar, porque é mais rápido. Se eu fizer aqui um app list, tem aqui as aplicações, eu criei essa aplicação de teste agora.
Daí eu vou pegar o repositório dela para fazer um deploy. Não está com a minha chave, então vou fazer na mão o deploy. Tá. A gente tem algumas formas de deploy. Eu mostrei duas aqui, que é com Git. Eu preciso da minha chave pública que não está lá. Eu não vou pôr agora porque eu estou com pressa. E eu posso fazer o deploy assim de todo um diretório ou de arquivos específicos. O que, que ele vai fazer aqui? Ele vai pegar todo esse diretório que eu estou mandando para o Tsuru. Né? Ele vai... Eu tenho aqui um gráfico que é melhor. Vai. Não foi. Tá. Dá para ver? Dá, né? Eu fiz aqui o deploy, ele vai mandar o código para essa API do Tsuru, vai montar um container, um Docker. Quem aqui conhece Docker? Tá, todo mundo, então beleza. Ele vai montar um container Docker com esse código, instalar todas as dependências desse código que o desenvolvedor proveu para a gente. Uhum. E aí depois a gente vai pôr essa app no ar, saca? Então olhando aqui, ele já subiu o código e ele está nas outras fases. Ele está aqui lendo as dependências, já está instalado porque eu já subi esse código antes, está lendo as dependências Python, já estão instaladas também. Agora ele fez essa imagem Docker do container e está provisionando ela para outros containers. Com o Tsuru eu consigo escalar containers para cima e para baixo, foi o que ele perguntou na mão, ou com auto-scale através das métricas que a gente tem. Então isso proporcionou para a gente criar aplicações muito rápidas e colocar isso em produção de forma muito dinâmica. Antes na Globo a gente tinha um número muito limitado de aplicações, eu nem lembro quantos, mas era, sei lá, não passava de 50 com a infraestrutura antiga. E hoje a gente tem mais de 700 no Tsuru. Então é bastante aplicação, porque a pessoa, é muito fácil, cara, eu tenho uma ideia aqui que vai ajudar o meu time. Eu crio uma aplicação para o meu time e já coloco no ar. Ou eu tenho um produto novo, eu quero testar, eu já criei esse produto novo e já coloco ele no ar. Então isso é muito fácil de fazer. A Globo investe muito em open source, vou falar um pouco de open source. A gente é um time de 8 pessoas, uma remota, e é todo bancado pela Globo, as camisas que a gente tem são bancadas pela Globo, o adesivo que a gente faz, as viagens que a gente tem. Então, ela investe muito pesado nisso. Tem outros projetos open source dentro da Globo, um dos mais famosos aí é o Tumblr, que o Rafa participou, e é um dos mantenedores hoje na Globo. Né? O MegaDraft, que agora é novo, que é um editor... É um editor de texto, tipo do Medium, vamos falar assim? Usando o DraftJS. Faltam 5 minutos, né? Tá bom. A gente poderia pegar alguém mais... tem alguma pergunta a mais depois disso? Ah. Aqui, que eu tenho, acho que o Christian tem uma sequência aí do pessoal que... Tem? Isso, a gente tem 5 minutinhos para continuar. Vou tentar responder em menos de 1 minuto, hein? para responder o máximo possível. No Tsuru, o que motivou vocês a fazer... porque já tem alguns outros. Sim, aí tá. Pronto, né? O Tsuru existe. E também assim no open source, né? O que motiva, tipo, como é que vocês definem que esse projeto vai ser open source e algo assim, que a Globo banca, né? Primeira pergunta do Tsuru. Ele nasceu há 4 anos atrás, tinham poucas opções disponíveis. A gente chegou a testar as opções do mercado, mas elas não atendiam a gente. Por uma série de questões. A gente chegou ao máximo com uma outra solução de uma outra empresa, que eu não vou falar o nome, mas é de uma empresa aí que faz um sistema operacional. E aí ela tem um PAS dela, só que esse PAS ele é muito fechado nessa empresa, entendeu? E para instalar ele na Globo, a gente ia ficar totalmente dependente dessa empresa, a gente não queria isso. E aí a gente resolveu investir no Tsuru, porque é uma ferramenta que já tem... nasceu lá dentro, ela se adaptou a todas as questões da Globo e mudou várias coisas da cultura da Globo também. Uma coisa importante do Tsuru é que a gente não faz ele para Globo.com, a gente faz ele pensando no mercado, e se tiver que mudar a forma como a Globo trabalha para encaixar ele nesse processo, a gente vai mudar, como a gente já fez várias vezes. Sobre a outra pergunta, que foi do que? Eu esqueci. Tá, o open source. Como é que a gente decide? Se não for core business da Globo, é mais fácil. Então, assim, o Tsuru não é o negócio da Globo. A gente não quer vender uma cloud. Então, não tem por que esse código ser fechado. Ele sendo aberto, a gente consegue evoluir ele muito mais rápido, manter ele alinhado com o mercado
e não perder em tecnologia. A gente já teve outros projetos lá dentro de infraestrutura fechados, tá? Um cara muito parecido com o OpenStack, que existe hoje, CloudStack, esses caras. Teve um cara lá dentro da Globo, que, feito desse jeito, e ele era fechado e ele morreu porque ele não conseguiu evoluir como esses caras open source evoluíram. Então a gente aprendeu a lição e aí agora a gente consegue, a gente libera os projetos que a gente acha que deve liberar. A gente que define. Mais alguma? 2 minutos? Tá. 2 minutos. Carai, passa rápido dessa porra. Dá 2 perguntas. É, passa rápido dessa porra, né? Pergunta? Tem 2. Alô? É. Não só, queria saber se vocês têm algum tipo de plano de carreira bem definido lá dentro, dado que você entrou na posição, você sabe mais ou menos quais são os seus próximos passos dentro da empresa, como que isso funciona mais ou menos? Tá. Tem uma... Cada gestor faz a sua própria avaliação, mas a empresa tem uma avaliação anual das suas skills, né, feitas pelas pessoas que trabalham com você. Então, baseado nessa avaliação, você consegue receber promoção ou não. Entendeu? E essa avaliação ela é bem geral, assim. É de conceitos técnicos e não técnicos também. E você consegue crescer horizontalmente também, por exemplo. Você teria o desenvolvedor júnior, pleno, sênior e o especialista. Então, dentro disso, você pode ir crescendo dentro dessa linha. Mais uma? Tá. Primeiramente, eu sou de Salvador e é a melhor cidade do Nordeste. Tá. Eu acredito que a Globo ela é muito aberta para novas ideias. Por exemplo, se você tiver uma ideia de um produto, você pode simplesmente ir lá e colocar sem ter uma autorização de alguém de cima e ser aberto. Como é que funciona? Bom, o Hack Day é um bom exemplo de onde você experimenta esse tipo de coisa. Só para ser bem direto, o próprio Hack Day ele finaliza com você tentando vender o produto para os gestores, entendeu? Se você fez algo que é um produto, não é só um estudo, um teste, experimento, você pode tentar vender. E se ele der, você consegue conseguir um sponsor interno que vai crescendo até chegar à produção. Mas tem sim. A gente presta a gente presta... Caramba, como é o nome daquilo? A gente presta alguma coisa para a Rede Globo, então... E aí, Oi? É isso aí, a gente presta serviço também, presta um monte de coisa para a Rede Globo, é isso que bancam a gente, mas... a gente geralmente carrega muito também o nome deles, assim, da Rede Globo como um todo, a gente é Globo.com. Então, assim, tudo que a gente faz precisa de um aval, um crivo do pessoal, e é o que ele falou, né? Tipo, eles precisam dar o aval final. Galera, agora temos 1 minuto só, então acho que... Eu queria já deixar aberto para vocês, para se tiverem mais alguma dúvida, a gente vai estar no estande também. Sim. E lá, do mesmo jeito que está aqui, vocês podem parar e conversar com a gente até, não precisa nem ser no estande, qualquer lugar vocês podem parar a gente, que a gente está à disposição para conversar sobre qualquer tema desses. Só uma coisa, a gente fez esse We Are Hiring, a gente tem um cartãozinho, está na mão do Floriano, e acho que tem nas bagzinhas que a gente deu para o pessoal. Então, se você quiser participar de conversar com a gente, mais alguma coisa, para a gente apertar mais os laços, você pode entrar aqui com o seu GitHub e a gente vai começar dali um processo de conversa, a gente trocar ideia, explicar um pouco melhor da empresa para um segundo momento pós-Python Brasil. Isso. Então, assim, todo mundo, a gente está realmente contratando, a gente acha que a comunidade Python é um dos melhores lugares para captar talentos, a gente acredita muito. A gente veio da comunidade Python, assim, majoritariamente, apesar de algumas pessoas desviarem do caminho e para Gol, para brincadeira, mas assim, Rush ou então, alguma coisa assim. Então, fechando, a galera que fez pergunta, a gente tem o nome de vocês aqui, então, chega aqui na frente, tem umas camisas, isso. A gente quer dar para vocês aí a camiseta. Tá bom? Infelizmente, só são 30 minutos, gente, mas... Passou rápido. Desculpa pela demora no começo, mas a gente vai estar por aí, por favor, se tiver alguma dúvida, não deixa passar, pode parar a gente. E é globo.com/PythonBrasil. Obrigado.